Olá, eu sou o Leandro Trajano e tô aqui para mais um vídeo do nosso canal. Eu queria saber uma coisa, você já está inscrito? E se você não tiver, não perde tempo, se inscreve agora, aproveita e aciona também o sininho das notificações para que você seja o primeiro a saber a cada semana que tiver vídeo novo no ar. E hoje eu trouxe um vídeo um pouco diferente, eu tô trazendo um tema mais reflexivo pra gente, que cerca de 3 ou 4 pessoas já haviam sugerido e para mim é suficiente para compartilhar com você essa ideia. E aí, as redes sociais? Instagram, Facebook, as fotos, tudo que a gente vê da vida, todo mundo feliz, todo mundo com tudo em dia. As contas também devem estar, claro, porque as viagens, as roupas, os restaurantes, tudo parece maravilhoso. Quer saber um pouco mais sobre isso e o que eu tenho ouvido falar e trago para você? Assista esse vídeo até o final. Pois é, muito do que eu tenho ouvido falar. Fotos do Instagram, belos restaurantes, ótimas viagens, fim de ano, ninguém que fica na sua cidade... Todo feriado o pessoal viajando. Mas e aí? Será que as contas estão em dia? Será que essa pessoa realmente pode fazer essa viagem? Porque eu acho que está tudo muito direitinho. Pelas estatísticas que eu vejo no Brasil, não bate com minha rede social. E eu acho que com a maioria das pessoas também. Se a gente está num país onde mais de metade das pessoas gastam mais do que ganham, 80% não controlam as finanças, como é que pode a vida ser tão bela como a gente vê nas redes sociais? E o pior é, isso frustra muita gente. E por vezes, frustra muita gente que sim tem a vida boa e tem boas condições, só que é mais regrado e tem os pés no chão. E que às vezes se pergunta, como é que eu não posso fazer metade das coisas que eu vejo essas pessoas fazerem? E aí eu pego o gancho. A gente não tem que se pautar pela vida do outro. Você, eu, nós temos que nos pautar por aquilo que nós acreditamos, pelos objetivos que nós temos. Vive em família? Vida dois? Vida com os filhos ou com teus pais? É traçar os planos juntos. Ah, é solteiro e mora só? Quais são teus objetivos? Quanto é que você recebe por mês? Quanto é que você poupa? E quanto é que você consegue investir para o teu luxo, para o teu dia a dia, para viagens, para oportunidades que surgem? Isso, a parte, a margem de tudo o que você vê na tua timeline do Instagram ou das outras redes sociais. Isso desde o Orkut, parece que esse negócio já tinha pego anos atrás, que talvez os mais novos só tenham ouvido falar. E a gente tem que se vacinar, a gente tem que se proteger desse tipo de situação. Isso é incrível. Eu costumo dizer que as pessoas que vão, por exemplo, para Paris, têm que ir para um restaurante melhor, que possa tirar a foto, a Torre Eiffel atrás, e que se não for assim, isso não é viagem e não vale a pena. Poxa, será que você não pode ir para Paris e comprar um vinho barato no supermercado de lá, estender uma toalhinha na grama, claro, se não for no inverno, e tomar um bom vinho e curtir a vida? Você vai estar em Paris e curtindo do mesmo jeito. É claro que, reflexão que eu trago muitas vezes em eventos que faço, será que o dinheiro traz felicidade? Mas certamente, se você está um pouco mais triste, deve ser muito melhor você viver a tristeza num lugar, numa viagem, num momento... E com pessoas que você queira do que limitado dentro de casa. Mas isso, claro, mais uma vez, depende dos teus objetivos, depende do teu perfil. Não se prende à vida das outras pessoas. E certamente você vai ter valores, tranquilidade e um coração muito mais tranquilo do que muita gente que vive de imagem, que vive de redes sociais. E isso sim afeta. Reflexão rápida. Sou Leandro Trajano. Se você não segue ainda meu canal, se inscreve aqui, aciona o sininho das notificações e me acompanha no Instagram, @personalfinanceiro. Quer saber mais sobre o meu trabalho? www.leandrotrajano.com e eu tô também no Spotify, Podcast, SoundCloud e Deezer. Vários episódios com os mais variados temas e que tem altas reproduções por mês e que eu quero ter você lá junto comigo. Grande abraço e até a próxima. E se liga nessa vida de novela. Viva a tua vida.